você diz animada, você quer dizer animada e rápida, rápida, rapidaça, né? Vai me avisar quando a parte animada começar, né? Eu diria que é... agora. Piwi, Piwi, nossa! Você não tava brincando! E se isso não é animação bastante pra você? Dá uma olhada nos trilhos, até o pé da montanha é majestoso. Nossa! Esse passeio vai ser de perder os trilhos! E sabe qual é a melhor parte de instalar trilhos? Essa! Uhul! É! Uhul! Uhul! Piwi, Piwi, Uhul!